Olá pessoal, aqui é Luiz Carvalho, eu sou coordenador de cursos de odontologia do esporte e eu vou mostrar aqui que tipo de material que eu utilizo para confecção de aparelho para bruxismo e também aparelho para otimização de performance de atividades físicas que servem tanto para atletas profissionais como os amadores. Então está aqui um aparelho já pronto, né, já confeccionado, e o material que eu utilizo são placas Aircolock Pro. Elas são de fabricação alemã e a marca é Ercodent. Então essas placas aqui, elas vêm acondicionadas, né, em embalagens especiais. Elas não devem entrar em contato com umidade, senão nós vamos ter o risco de perder todo o nosso material. E nós adquirimos essa placa da Dental Nova Aliança, que é uma grande parceira nossa.